Para quem nasce e cresce nos grandes centros urbanos, é difícil acreditar em coisas sobrenaturais, pois o nosso maior perigo é a violência urbana. E por isso, as pessoas acreditam que as histórias de terror e causos de criaturas sobrenaturais são apenas lendas ou histórias inventadas para assustar crianças mal educadas e birrentas. O meu nome é Rosana, sou paulistana e durante toda a minha vida morei aqui em São Paulo, na capital, e sempre fui cética ao que tange o sobrenatural. Porém, no ano de 2018, durante uma viagem de férias na fazenda de um amigo do meu marido, eu descobri que nosso mundo existem coisas que vão muito além do que eu possa compreender. Em 2013, conheci o Rafael e 2 anos depois nos casamos, aqui mesmo, na cidade de São Paulo. Os pais dele, que são baianos, vieram para a cerimônia. Mas, depois disso, fiquei um bom tempo sem vê-los, pois, como temos agendas diferentes, as nossas férias não se coincidiam. Mas não tinha jeito. Quando ele entrava de férias, pegava o carro e viajava para sua cidade natal, chamada Amargosa, mesmo sem mim, e passava as férias inteiras por lá. Pois, desde que nos casamos, ele deixou bem claro que qualquer oportunidade que tivesse, ele viajaria para ver seus parentes e amigos. Eu nunca fui muito adepta de roça. Mato, insetos, enfim. Essas coisas me davam arrepio, só de imaginar. E por isso, quando eu entrava em férias, preferia descansar e curtir em outros lugares mais urbanos. Mas, no ano de 2018, as nossas férias coincidiram. E ainda tinha o fato que o nosso primeiro filho, o Nicolas, tinha nascido. E por isso, o Rafael fez questão de viajarmos para a sua cidade, pois ele queria apresentar o filho aos pais e amigos. No início do mês de dezembro, viajamos até Amargosa. Quando chegamos, foi uma alegria imensa. Todos me receberam muito bem, os avós, tios, tias e primos ficaram babando em cima do Nicolas. Mas, além da família, ele tem um amigo de infância chamado Sócrates, que mora em uma pequena fazenda na parte rural do município, que ficava próximo a um distrito chamado Corta-Mão. Quando esse amigo soube que o Rafael tinha chegado, foi bater na casa dos meus sogros, e quando eles se encontraram, foi um abraço que até eu fiquei com ciúmes, e meia hora depois, já senti que o amigo do meu marido era gente muito boa. Na mesma noite, ele intimou para que nós fôssemos passar o final de semana na sua fazenda, e a gente não teve como recusar. Ficamos o restante da semana na cidade, na casa dos meus sogros. No sábado à tarde, eu, meu marido e nosso filho fomos para a fazenda do Sócrates. A fazenda é muito linda. Campos verdes, muitas árvores frutíferas, e aos poucos eu fui quebrando a barreira que eu tinha em relação à vida no interior, pois aquelas pessoas são hospitaleiras e muito educadas. Na parte dos fundos da casa, existe uma piscina e um pouco mais para frente há uma pequena ladeira que dava para o rio. E do outro lado do rio ficava uma casa antiga em outra propriedade. Aquela tarde, início da noite, foi maravilhosa. Ficamos assando carne, conversando e eles contando causos antigos e relembrando de coisas da infância. Além das duas famílias, tinha também o pessoal de São Paulo. Esse seu Paulo era o caseiro da propriedade. Ele já trabalhava antes de Sócrates comprando fazenda. E como conhecia todo o funcionamento, continuou trabalhando e se tornou o braço direito do Sócrates, pois ele era quem realmente cuidava da fazenda. Eles fizeram a fogueira e continuaram tomando cerveja e conversando. Não me lembro por quê, mas eu perguntei quem era que morava na casa que ficava no outro lado do rio. Naquela hora, seu Paulo quase que engasgou com um pedaço de carne. Fez o sinal da cruz com os dedos, depois me disse: "Ninguém, pelo menos ninguém desse mundo. Quem morava lá antigamente era o finado Ademir,
mas já tem mais de 20 anos que ele morreu. E desde então, os herdeiros até que tentaram morar nela, ou fazer negócio. Mas quem é doido de ir naquele lugar? Eu dei uma risada, não para debochar dele, mas pelo jeito que ele me disse. Então, eu perguntei se ele já tinha visto alguma coisa naquela casa. Ele então pediu uma pinga e depois começou a falar. Espia só, teve uma vez que um rapaz chamado Reginaldo, que trabalhava aqui, foi pescar ali no rio. E eu fui com ele. E quando foi dando mais ou menos umas 10 horas da noite, a gente escutou algum barulho dentro da casa. Na hora, eu quis vir embora. Só que ele era muito birrento. E também fazia pouco caso das coisas. E disse que ele ia lá ver o que era. Foi difícil para ele não atravessar o rio e ir na casa. Foi preciso eu falar que, se ele fosse o patrão, iria reclamar com a gente, pois ele não gostava de mal feito e só por isso ele fingiu que concordou. No outro dia, lá pela boca da noite, depois da lida, ele pegou os anzóis e saiu dizendo que ia pescar. Ele ainda me chamou, mas eu não quis ir com ele e fiquei aqui por perto mesmo, na beira da casa descansando. Naquele tempo, ainda não tinha essa piscina, mas a gente já gostava de ficar aqui proseando. Então, eu bati o olho lá para baixo e vi uma luz que parecia ser uma lanterna perto da casa velha. Na hora, eu comentei com o pessoal que estava comigo e disse que o homem era teimoso. Mesmo assim, a gente continuou na nossa prosa, tomando uma pinguinha e assando um pedaço de carne na brasa. Não foi 20 minutos, escutamos o grito que pareceu o caboclo que estava morrendo. Na hora eu peguei uma espingarda e saímos correndo na direção do rio, pois pensamos que alguém tinha atacado ele. Quando chegamos, ele já tinha atravessado para o lado de cá, mas o homem estava tremendo, sem conseguir falar, e até a lanterna tinha deixado lá do outro lado do rio. A gente pegou ele, pois nem sequer caminhar ele estava conseguindo. Ele escorou nos nossos ombros e subimos a ladeirazinha e viemos aqui para essa casa. Quando chegamos, ele já estava melhor. Ficou sentado em uma cadeira e depois abriu a boca a chorar. As mulheres providenciaram um pouco de chá. Ele também trocou de roupa e, quando se acalmou, começou a contar o que foi que ele viu na casa. Ele disse que começou a pescar. Então, viu como se fosse uma pessoa caminhando do outro lado e depois seguiu para casa, mas não acendeu luz alguma. Nessa hora, ele achou estranho e, por isso, foi ver quem estava lá. Quando chegou perto da porta, escutou uma conversa, só que não compreendia o que estavam falando. Ele então bateu na porta, mas ninguém respondeu. Ele insistiu, iluminou a frente da casa, mas tudo estava em silêncio. Ele deu a volta na casa. A porta do fundo estava trancada. E quando foi voltar, ele viu um homem sentado na varanda, em uma cadeira velha, que tinha lá até outro dia. Ele iluminou o homem com a lanterna. E foi nessa hora que ele deu o grito, pois era como se fosse uma caveira, coberta apenas por pele. Ela se virou para ele e deu uma risada. Ele deixou a lanterna no chão e saiu correndo. O restante a gente sabia. Foi quando encontramos ele do lado de cá do rio. Teve gente que acreditou, outros duvidaram. Mas depois que ele falou sobre a assombração, a gente acabou a fogueira e cada um foi para sua casa. No caso dele, ele morava no alojamento com mais outras pessoas. Só que, quando foi bem mais tarde, a fazenda toda acordou com ele gritando e dizendo que o velho tinha vindo atrás dele. Os outros caboclos que dormiam no alojamento estavam com os olhos esbugalhados. Eu perguntei se eles viram alguma coisa. Um olhou para o outro e disseram que acordaram com os gritos. Na hora, acenderam a luz e reparou que a porta estava aberta. Mas quando saiu do outro lado de fora, viu umas pessoas andando na direção do rio. Quando olhei no pescoço de Reginaldo,
tinha as marcas como se alguém tivesse segurado ele com as duas mãos. Com certeza, o homem que ele viu na casa tinha vindo atrás dele. Mas sabe aquele ditado popular que diz: a mentira tem perna curta. Pois não é que o caboclo mudou a história? Ele disse que foi pescar na intenção de descobrir o que tinha naquela casa. Ele atravessou o rio e entrou por uma janela no fundo. Lá dentro, começou a zombar. Foi então que subiu uma poeira e na mesma hora apareceu para ele a assombração do homem. Aquela noite, ele passou acordado e eu fiquei com ele. No outro dia, ele pediu as contas e foi embora. E os caboclos que estavam com ele no alojamento também não tiveram coragem de ficar aqui na fazenda. Após São Paulo contar esse caso, continuei sem acreditar em coisas sobrenaturais. Falei que talvez o Reginaldo e seus amigos já queriam deixar o trabalho e usaram isso como desculpa. Em seguida, eu falei que bem que eu queria ver essa assombração. Na hora, seu Paulo me pediu para não repetir aquilo, pois esse tipo de coisa não é brincadeira e nem todo mundo está preparado para essas experiências. A gente mudou de conversa. Como já estava com sono, fui para o quarto com meu filho. Enquanto isso, as outras pessoas ficaram até mais tarde em volta da fogueira, colocando a conversa em dia. No outro dia, eu acordei cedo. Devia ser umas 8 horas da manhã e percebi que, além de mim, apenas Dona Ruth, a esposa de seu Paulo, já estava acordada e ela já tinha preparado o café. Ficamos conversando um pouco e depois eu saí no fundo da casa e vi um brilho estranho, como se fosse um reflexo vindo da casa do outro lado do rio. Como aquele brilho me chamou a atenção, eu fui andando e desci a pequena ladeira e cheguei às margens do rio, do lado da fazenda de Sócrates. Eu, acompanhada de um cachorro que tinha na fazenda, era até grande, porém muito dócil, cão de raça, da raça americana. Quando eu cheguei bem perto do rio, embaixo de algumas árvores, o cachorro começou a latir, como se estivesse enxergando alguma coisa por perto. Eu olhei em volta e não vi nada. Havia apenas árvores e mato alto do outro lado do riacho. Eu perguntei quem estava lá, mas ninguém respondeu. Só que o cachorro continuava rosnando tudo arrepiado. Então, vi o brilho novamente. E mesmo estando durante o dia, percebi que havia um tipo de esfera de luz do outro lado. E, segundos depois, ela materializou e poucos metros de mim e tomou a forma de um homem. Na hora, as minhas pernas tremeram de medo e a única reação que eu tive foi de sair correndo. Cheguei na casa quase infartando. Dona Ruth me perguntou o que eu tinha visto. Eu só pedi um pouco d'água e, após algum tempo, já mais calma, falei que vi o fantasma do Ademir do outro lado do rio. Ela tentou me acalmar e me falou que depois ela iria acender uma vela para ele e rezar e que tudo ficaria bem. Eu não saí da casa até que os outros acordaram. Eu pedi que Dona Ruth não comentasse nada sobre o que eu vi. E só à noite, quando voltamos para Amargosa, eu falei com meu marido. Esse foi o meu relato. Uma boa noite a todos.